Ufa! É o que dá para a gente dizer depois do que esses dois passaram. Felizmente, agora a gente pode dizer que foi apenas um grande susto. Luciano, o que foi que aconteceu? Foi um milagre, Bruninho. Acho que foi um. A gente encarou como um milagre, assim. Foi um renascimento da família toda para a gente agradecer. A gente não sabe nem como começar a agradecer. Quando a gente estava uns 15 minutos fora de Campo Grande, eu estava sentado eu, meu filho mais velho Joaquim do meu lado, o Benício do meu lado, o Joaquim na minha frente, a Angélica, as duas babás, e a Eva estava brincando pelo avião. E aí o avião fez. Mudou o barulho e deu uma bundadinha assim de lado. Aí eu que gosto de aviação olhei, o piloto estava mexendo na bomba de combustível, olhei o painel, vi que um motor estava apagado, tinha um motor só. Aí comecei a trocar ideia com o comandante, que foi, só posso agradecer, ele salvou todos nós, Osmar. E ele te disse o quê? Eles estão com motor só, nunca tinha perdido bomba de combustível, estamos só com o motor. Eu falei, tá bom, mas vamos fazer o quê? Nesse momento, como é que estava dentro do avião, o clima dentro do avião? Nesse momento, essa desesperou, estava gritando muito já. O meu pequeno, o meu mais velho Joaquim estava gritando muito. O Benício, que é o meu doido, estava tenso, quieto. A Angélica gritava, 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 mandava, desce, pousa, quero que pouse, quero que pouse, quero que pouse, quero que pouse. Aí a sensação é. É que nem quando você é pai querer explicar para alguém que não foi, não sei explicar. Ele virou para mim, ele estava muito pálido, né? E aí ele virou para mim e eu falei, a gente vai pousar? Ele falou, não, a gente vai cair. Bicho. Aí quando ele falou, a gente vai cair, ele falou, abaixa. A gente abaixou, quando eu olhei, o lado de lá já apagou. Um dos motores. E o avião embicou. Eu olhei para ele e eu vi que a gente estava caindo. E meu filho gritava muito que não queria morrer, não quero morrer, não quero morrer, aquilo. E você aí eu percebi também que a gente estava caindo. Sim, e aí você, claro, entrou em pânico. Eu entrei em pânico. Eu vi o piloto falando numa entrevista que eu gritava muito. Eu não lembro que eu gritava muito. O que é que passou pela sua cabeça nesse momento? Passou na minha cabeça que a gente ia se machucar muito ou morrer. Passou na minha cabeça rápido que eu preferia, então, que a gente não se machucasse. Fez um silêncio na cabine, enquanto ele estava batendo no chão, a primeira batida, a segunda, a terceira, era um barulho ensurdecedor, mas assim, um silêncio muito grande no coração, sabe? A gente, quando estava batendo ali, a lembrança que eu tenho é de que a gente estava... Eu não sei, como se a gente estivesse morrendo mesmo, um silêncio, uma coisa estranha. Estivesse no fim. É. Eu estava com muita dor nas costas, muita, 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 mas eu sabia que eu não podia esmorecer, que eu tinha que resolver aquilo até estar todo mundo bem. E a Angélica não sabia, a Angélica achou que tinha acontecido alguma coisa dentro, porque ela chorava muito, ela não conseguia andar, ela se retorcia de dor, ela estava muito nervosa. E as crianças estavam bem. A Eva, que chorava muito, a gente achou que ela tinha se machucado por dentro. Ela estava com uma marca aqui da lateralzinha aqui, mas foi a babá que apertou muito ela. E o Joaquim inchou o rosto na hora, mas porque bateu, ele bateu. O Joaquim ficou todo roxo aqui porque ele bateu na janela. Mas quando a gente chegou no hospital, ninguém sabia, ninguém tinha avisado ainda. Então a gente parou o carro, desci com as crianças e com a Angélica chorando, e as pessoas quando olharam para a nossa cara, que já foi estranho, desci a família inteira, aí chegou um médico que estava falando, a gente caiu de avião. Eu falei, mas quando? Eu falei, agora, faz 20 minutos. Eles foram muito. Aí a pessoa da Santa Casa foi muito carinhosa. Dentro do que eles podiam. O hospital estava lotado. Cara, ontem quando eu estava vindo na ambulância para cá, eu falei, puta, domingo à noite numa ambulância, sendo eu vou para um aeromédico para São Paulo, e eu estava feliz. Eu falei, bicho, tá, do que a gente viveu aqui, agora está todo mundo vivo, nossos filhos estão bem, eu não ia me perdoar jamais na vida se tivesse acontecido qualquer coisa com qualquer um dos meus familiares. E a gente está aqui para contar, né? Então, estamos aqui para contar. Isso. E agora é só se recuperar e agradecer as pessoas que nos ajudaram e agradecer as centenas de milhares de mensagens que a gente recebeu. Você está com dor ainda? Estou muito. Estou, tá. Mas eu estou melhor. Eu quebrei a 11ª vértebra. Apanhei ontem, né? Toda doída. Mas tão feliz, né? De estar viva, de estar bem. Mas eu vou ter que ficar um pouquinho de molho. Mas pelo que foi, a gente tem que só dizer que a gente está muito bem. Eu acho que hoje o que a gente tem que curar mais é o emocional. Porque eu sou chorona. Você conseguiu dormir? Eu ainda não consegui dormir. Porque eu fecho o olho e fico vendo tudo. Isso é muito maluco. Fica passando como se eu tivesse assistido um filme. Agora é só segurar um pouquinho os esportes radicais, meu amigo, e você segurar um pouquinho também.
Pode deixar, gente. Da próxima vez, para não deixar de fazer a brincadeira que está todo mundo fazendo, vai de táxi. Vai de táxi, né? E não Mas pode não ser aéreo. Aéreo. Táxi aéreo. Obrigada, gente. Obrigada mesmo pelo carinho, viu? Imagina você. De verdade. Obrigado.